rapaziada, hoje o vídeo é muito especial. A gente já tá gravando racha, a gente filma racha já faz uns 4 anos. 4 anos não, aleijado? Por aí. Aleijado sou eu, mas você também é aleijado. Porra. Tá do meu lado é aleijado. Eu odeio aleijado, você sabe, né? É? Aleijado eu odeio. Se eu pego na minha frente, dou uma voadora. Caralho. Enfim, rapaziada, nesses 4 anos a gente gravou muito carro. O que, que a gente vai fazer? A gente tá fazendo muita, muita compilação de assuntos determinados. Então, tipo, hoje a gente vai pegar só TSI acelerando Golf, Up, Polo, Jetta, Tiguan, tem de tudo, um monte de compilação. E aí vocês vão curtir os rachas como devem ser assistidos. Como são 4 anos, tem vídeo que é um pouco mais antigo, tem vídeo recente, tá tudo misturado, fechou? Já deixa aquele likezinho, meta de 1000 likes, eu sei que vocês gostam. Todo dia tem vídeo novo, tamo junto, bora pro acelera. Yeah.
te fudeu. R$ 604 a R$ 129. Thank you.
A reação de 2.178.9603 ocupa aí a quarta colocação. Eu vou de gol. Não vou mais de GT mais não. Gol! Gol!
gato. Jogando tudo que não somos até. Não viver é como eu vivo, me enraizando nesse chão estável, abalando inabalável, superando insuperável, suportando insuportável, decifrando indecifrável. Manda avisar o impossível que o pecado tá impecável.